Fica comigo até o final desse vídeo, porque hoje, além de te ensinar a fazer essa fogueira, eu vou te mostrar como ela pode ser super útil para vender crochê. Olá, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do canal. A gente tem feito trabalho de São João, a gente fez a Mirna, que é a nossa caipira, tá aqui ela. Fez o Nick, que é o nosso espantalho, e a gente terminou o Bento ontem, que é o nosso caipira, tá? Agora a gente vai fazer uma fogueira de São João. Essa fogueira vocês vão conseguir vender, porque quem comprar todos os personagens vai querer um cenário para eles, como se fosse um presépio no Natal. E também para vocês fazerem o cenário para foto, porque ela é super rápida de fazer. Então vamos dar início à videoaula. Lembrando que a lista de material sempre está na descrição e já está com os links para vocês adquirirem com frete grátis para todo o Brasil e receber na casa de vocês. Eu vou usar o fio tâmara, que foi o mesmo que eu fiz o chapéu da Mirna e do Bento. E vou fazer um anel mágico, prender a minha linha e vou fazer aqui dentro 9 pontos baixos. Feitos os 9 pontos baixos, a carreira 2 eu vou fazer reta com 9 pontos baixos. Finalizada a carreira 2, olha o que eu vou fazer agora para eu não precisar usar marcador. Eu vou inserir a minha agulha aqui no primeiro ponto da carreira anterior e vou puxar o fiozinho do meio do anel mágico. Assim eu já sei que é aqui que inicia as minhas carreiras. E agora, daqui pra frente, vai ser sempre igual, vai ser sempre com 9 pontos, só que a gente vai fazer da seguinte forma. Vou fazer um ponto pegando na argola normal e um pegando em BLO, que é quando a gente pega só a argola de trás. Um ponto normal e um ponto em BLO. Um ponto normal, um ponto em BLO. Próximo, normal, seguinte em BLO. O meu trabalho vai automaticamente virar pro avesso, ó. Aí a gente desvira já ele, pra já trabalhar no formatinho que a gente quer, tá? Peguei em BLO, vou pegar normal. E em BLO, o último. E daqui pra frente a gente vai trabalhar sempre assim, até que a gente tenha 8 centímetros, tá? Então, eu terminei pegando em BLO, vou pegar o primeiro normal, o próximo em BLO, e assim a gente vai fazendo. Gente, essa receita não é uma receita minha, tá? Eu vou deixar aqui na descrição o vídeo da colega que criou essa receita. Eu tô só trazendo ela aqui pra vocês. E o que ela falou faz muito sentido. Não adianta eu dizer o número de carreira pra vocês, porque depende do ponto. Então, vocês vão fazendo e quando tiver 8 centímetros, a gente retorna. Feita aqui todas as carreiras até alcançar os 8 centímetros, na realidade eu alcancei e não terminei a carreira. Então, vou fazer mais uns pontinhos aqui só para chegar cheguei no início da minha carreira. Agora o que eu vou fazer? Vou alargar aqui e vou pegar um pouquinho de enchimento. Gente, é nada. É um pouquinho de enchimento e vou colocar lá na pontinha onde eu iniciei. Até dava para ter colocado mais no início do trabalho. Por que eu tô falando que dava para colocar mais no início do trabalho? Porque depois que a gente terminar essa peça, vocês vão repetir mais uma sozinhos, tá? Coloquei um pouquinho de enchimento aqui na bordinha. Agora eu vou colocar mais um pouquinho nessa outra bordinha, no fim do trabalho. Então, eu não vou empurrar muito, porque no meio do trabalho a gente quer que fique vazio. Ó, no meio ele tá vazio. Vou cortar deixando um pedaço para eu fechar o meu trabalho. Vou passar esse fio na agulha do tapeceiro e vou pegar na argolinha de fora e passar todos os pontos, tá? Deixando todos os pontos presos a esse fio aqui.
puxo pra fechar e arremato. Eu nunca gosto de arrematar bem no fim do anel mágico invertido, que foi isso que a gente fez de pegar todas as argolinhas, porque eu fico com a impressão que vai fazer volume ali. Agora eu vou passar esse fio aqui pra dentro. E agora vocês vão repetir outra peça igualzinha a essa. Eu deixei escrito aqui na tela para vocês não cortarem o fio da segunda parte da lenha, porque a gente vai caminhar com ele aqui pro meio, ó. A hora de esconder, eu trago ele aqui pro meio e eu vou usar esse fio para prender as duas. Mas antes a gente vai reservar. Eu peguei aqui o fio solar, o fio laranja, não me recordo bem o nome desse fio, mas vai estar aqui na descrição. Se não tem esse fio, pode ser o laranja normal. E vou pegar o fio vermelho. E vou fazer 3 peças iguais também. Eu já fiz 2, vou fazer uma aqui com vocês. Vou iniciar fazendo um anel mágico, prendendo a minha linha e fazendo 6 pontos baixos aqui dentro. Agora, a carreira número 2, eu vou fazer 6 aumentos, tá? Vou fazer aumento em todos os pontos e vou finalizar com 12 pontos. Finalizada a carreira 2 com 12 pontos, eu vou fechar com ponto baixíssimo e vou subir aqui 7 correntes. Subi as 7 correntes, venho na próxima, depois da agulha, a primeira, faço um ponto baixíssimo. E na segunda, também. Na terceira, eu faço um ponto baixo. Na quarta, um ponto meio alto. Na penúltima correntinha, eu faço um ponto alto. E na última, um ponto alto duplo, que é quando eu laço 2 vezes e vou tirando de 2 em 2 as argolinhas. Venho aqui na base, pulo um ponto, no próximo eu faço um ponto baixíssimo e já subo as minhas 7 correntes. Subi as 7 correntes de novo, venho na primeira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Na segunda, um ponto baixíssimo. Na terceira, um ponto baixo. Na quarta, um ponto meio alto. Na quinta, um ponto alto. E na sexta, um ponto alto duplo. Pulo um ponto da base. No próximo, eu faço um baixíssimo. E aí, eu vou repetir até o final, ficando com 6 perninhas nessa base. Tô no fim da última perninha, vou fazer a mesma coisa. Vou pular um ponto e aí vai dar no primeiro ponto da primeira perninha. Aqui eu corto. E arremato. Agora, o que a gente vai fazer? A primeira coisa que eu vou fazer vai ser puxar o fio da chama vermelha aqui pro meio da laranja, ó, pro meio do anel mágico. E agora eu colo uma na outra. Eu vou tentar desencontrar o máximo que der as chamas, tá? E aí eu colo. Dificilmente essa fogueira vai ser usada para brincar. Normalmente vai ser usada como decoração, né? Eu vou dar uma dica também de como vender essa fogueira, tá? No final do vídeo. Agora, como a amarela é a última, eu vou passar o fio das 2 chamas, da vermelha e da laranja, ou os dois de uma vez só, ou um por vez, como vocês preferirem, para a chama amarela. E vou tentar desencontrar também aqui da laranja e colar. Agora, o que eu vou fazer? Por isso que a gente deixou as chamas primeiro, tá? Eu vou pegar a lenha que não tá com o fio comprido,
ou para quem já cortou o fio, qualquer uma. E vou passar esses fios pra cá, pra atar. Agora, a gente põe um pouco de cola aqui depois. Atei, vamos cortar esses outros fiozinhos aqui, pra gente já conseguir ir imaginando a nossa fogueira. Por isso que a gente não colocou enchimento no meio da lenha. Pego o cordão que eu conduzi até o meio, na outra lenha. Atravesso aqui. E as lenhas precisam ficar desencontradas, tá? Ó, dessa forma, tá? Então, eu vou atravessar, vou passar pro outro lado, pode ser por dentro ou por fora, tanto faz. E aqui eu atravesso de volta. Agora, eu preciso posicionar bem, porque agora eu já vou estar prendendo real uma na outra. Deixa eu puxar aqui o cordão, puxo bem, para que o meio fique bem fininho, por isso que a gente não colocou enchimento. Vou arrematar algumas vezes aqui para prender bem. Vou cortar, vou esconder um pouquinho esse aqui. E olha que graça que ficou a nossa fogueira de São João. Quem quiser a chama mais aberta pode passar mais cola aqui. Ficou um fio aqui. Pode passar cola mais na parte das perninhas aqui, das chamas, tá? Pode passar um endurecedor de crochê também, para as chamas ficarem mais abertas. Eu gostei assim, ela fechadinha. E agora a dica, como vocês vão usar essa fogueira para vender? A gente tem a Mirna, tem o Bento, tem o Nick, que é o nosso espantalho. Vocês vão fazer a divulgação usando a fogueira. E como vocês vão vender ela? Vocês não tem como anunciar, ou pelo menos não é provável, que... Ó, ficou outro fio aqui, ó, vou cortar. Não é provável que vocês vão conseguir vender só a fogueira. Então, o que vocês podem fazer? Bento tá pelo valor X, Mirna tá pelo valor X e Nick tá pelo valor X. Levando o trio para fazer todo o São João de vocês vão conseguir um valor especial e ainda vão levar a fogueira para decorar a casa de vocês. Outra dica, personalizar os caipiras. Fazer a divulgação oferecendo para personalizar, fazer o tom da pele da pessoa que vai ganhar ou que vai comprar, fazer a cor do cabelo. Da Mirna também, fazer o cabelo conforme o cabelo que a pessoa usa, a cor, o tom da pele. Enfim, tem bastante forma de vocês usarem essa fogueira. E também vocês vão usar para divulgação deles mesmo. Quem não quiser fazer a fogueira como brinde, pode usar para divulgação, para tirar foto, fica super bacana. Espero que vocês tenham gostado e eu vejo vocês na próxima videoaula aqui do canal.